Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia para você, para sua família, para a humanidade toda. Muita luz e muita paz nesse sábado abençoado que se inicia, graças a Deus, né? É mais um dia, né? Mais uma oportunidade da gente abençoar a nossa jornada. É para quem está fora do Brasil, vésperas de mais uma eleição, então a gente vibra aqui junto com a espiritualidade superior para que tudo transcorra da melhor forma possível nesse período importante, né, para o nosso país e que com certeza haja bastante lucidez nos corações e nas mentes, tanto de nós que vamos eleger quanto daqueles que serão eleitos, né, para que cada um possa cumprir muito bem o seu papel, né? Que Deus continue nos inspirando sempre. Mas enfim, meus amigos, as coisas simples são as que mais ensinam. Às vezes o ser humano gosta de coisas complexas, mas é incrível como a gente aprende com o simples. Outro dia eu pensava numa situação, né? Você já deve ter visto por aí pessoas ou crianças que normalmente quando são, como é que eu digo assim? Tem uma expectativa e a expectativa não é atendida, eu falo assim: ah, não, de novo. Ah, é sempre assim, sempre assim. Quer dizer, num ar de revolta, de chateação, né? Sempre assim. Eu me lembro quando eu era criança e às vezes acontecia alguma coisa chata, pedia para o meu pai, para minha mãe, enfim, alguma expectativa que eu tinha não ocorria. Olha, olha a minha fala: mas que droga, é sempre assim. E é curioso, porque é exatamente isso que acontece até hoje na vida da gente, muitas vezes, né? Mesmo adultos, as situações se repetem e a gente fica, é sempre assim. Mas por que que é sempre assim? E ao mesmo tempo a outra pergunta seria, será que é sempre assim mesmo? Meus amigos, nós aprendemos que o universo, ele é inteligente. Né? John Wheeler, físico quântico de Princeton, nos mostrava que o nosso universo é participativo. Ou seja, nós estamos criando nossas realidades. Quando uma situação se repete, do ponto de vista da linguagem, né, da lei divina, do universo, significa que nós não aprendemos a lição. Então, se sistematicamente eu estou atraindo uma determinada situação, a ponto de eu falar, poxa, de novo, é sempre assim, é sinal de que eu não aprendi da primeira vez, nem da segunda, nem da terceira, e talvez por isso continue sendo sempre assim. Então a pergunta seria, poxa, não por que que isso está acontecendo, mas vem cá, o que que está faltando eu aprender com essa circunstância? Vamos para as questões práticas, né? Imagina alguém que sempre entra em relacionamentos complicados. Imagina, sei lá, uma moça que sempre está atraindo homem malandro, que trai, sei lá, que não trata bem, que é descortês, né, que promete e não cumpre, e ela fala com as amigas, tá vendo? É sempre assim. Ou o inverso, né? O rapaz que tá lá atraindo sempre uma moça ciumenta, ou complicada, difícil. Ai, tá vendo? Nossa, minhas namoradas sempre assim. Imagina alguém que tem problema no trabalho, fala, ai, fui lá em mais uma entrevista e bomba, é sempre assim. Fui despedido de novo, é sempre assim, né? Ou então alguém que abriu uma empresa, faliu uma, duas, três vezes, ai, é sempre assim. Alguém que está lá doente, ai, melhora de uma coisa, vem outra, melhora de uma, vem outra. Ai, meu Deus, é sempre assim. E por aí vai, né? Mas por que será que é sempre assim? Essa é a minha pergunta, eu insisto. Puxa vida, meus amigos, vamos parar para pensar? Vamos parar para pensar. Várias pessoas conhecem outras pessoas no dia a dia e nem sempre a situação se repete. Então não é sempre assim. Tem sido sempre assim? Para você é diferente. É? Muita gente vai para entrevista de trabalho e passa, né? Então não é sempre assim. Que a pessoa não consegue. Talvez tenha sido sempre assim para você, né? Muitas vezes as pessoas têm um bom emprego e ficam muito tempo neles. Não é sempre que ele é despedido de uma hora para outra. Se isso aconteceu, talvez a vida esteja tentando te mostrar alguma coisa. E assim por diante, né? Em relação à nossa saúde e outras áreas. Então, o que eu quero dizer, meus amigos, com a pílula nossa de hoje, é que nós precisamos tomar consciência do que a vida está pedindo que a gente aprenda, né? A gente não pode agir como criança. Eu, como criança, não estava interessado em aprender nada, né? Eu só queria era reclamar, isso sim. Porque aí a vida vai te trazer mais da mesma situação. Por isso que a gente fala que é sempre assim. Então, pensa um pouquinho. Quais são as situações ao seu redor hoje que têm te incomodado bastante? Faz uma lista delas. Estou falando sério, isso ajuda muito. Pega um papel, uma caneta, começa a escrever aí. O que é que tem me incomodado?
Quais são as situações incômodas que se repetem sistematicamente na minha vida? Escreva. Pessoas que aparecem, situações materiais que são recorrentes, problemas de saúde, questões relativas ao humor, não importa. Sabe, carro quebrando o tempo todo, sempre você chega atrasado nos lugares, sempre alguém está te decepcionando. Observa. Quais são as situações que sistematicamente se repetem? Se elas estão se repetindo, é porque tem alguma coisa na sua energia que as está atraindo. Porque nós atraímos e repelimos tudo ao nosso redor. Então, a gente precisa aprender a entender o que é que a vida quer nos dizer com cada circunstância. O que é que a vida quer nos ensinar com cada ensinamento. Então, da próxima vez que algo acontecer que te incomodar, não fale, é sempre assim. Mas pergunte, o que é que eu preciso aprender para deixar de ser sempre assim? Tá bom? Muita luz para o seu dia, espero que você faça excelentes reflexões. Quero mais uma vez agradecer a vocês que têm feito listas de transmissão da nossa pílula. Todas as semanas, graças a Deus, não falha uma, né? Eu sempre ouço as pessoas me falando, Ricardo, eu estou fazendo a lista de transmissão, e aí o pessoal da minha lista está fazendo a lista deles, e assim sucessivamente. Então, a nossa pílula está alcançando lugares que eu nunca imaginei. Vocês acreditam, gente, que até alguns amigos meus que moram em outros estados brasileiros começaram a receber a pílula sem que as pessoas que estivessem enviando soubessem que são meus parentes? Eu fiquei numa alegria. Oh, gente, que delícia, né? Essa corrente do bem. Obrigado mesmo, mesmo, mesmo. Que Deus te abençoe, que os sempre assim de sua vida, né, se extinguam, para que a gratidão por cada aprendizagem, essa sim, nasça e cresça cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. Até muito breve, meus queridos amigos. Ótimo dia para vocês. Ah, desculpa, falar em gratidão. Ontem à noite, obrigado, viu, por quem participou da nossa palestra. Nós fizemos a palestra ontem sobre o poder da gratidão no Facebook, aquela que eu fiz o convite, né, ontem à noite. A palestra tá lá no nosso Facebook, Ricardo Melo BH, se você acha lá. Prontinha para você assistir se você não pôde participar. A gente teve uma queda de energia, então na verdade eu gravei duas, né? Uma na sequência da outra. São dois vídeos sequenciais, mas estão lá na página do Facebook, é fácil de você acessar e se quiser compartilhar com seus amigos. Deus te abençoe. Luz e paz sempre, meus amigos.